O André vai falar primeiro sobre um corpo em estado avançado de decomposição que foi encontrado em Campo Alegre. André, conta mais detalhes pra gente. Boa tarde, boa semana pra você, André. Oi, Matheus. Boa tarde. Obrigado pra você também, pra todo mundo que nos acompanha. Uma ótima semana. Esse corpo foi encontrado na tarde de ontem em Campo Alegre, na rodovia municipal 020, na localidade de Cãozinho. Como você disse, Matheus, o corpo em estado avançado já de decomposição, por isso não foi possível identificar até o momento quem é essa pessoa e nem mesmo o gênero, né? Se é homem, se é mulher, e até as vestes já estão danificadas, ou seja, já estava há um tempinho ali. A polícia chegou através de moradores que passavam ali pela região, acabaram vendo, inclusive, alguns urubus rondando ali o local, chamaram a polícia. Segundo o delegado Gil Rafael Ribas, que está à frente dessa investigação, eles inclusive foram atrás de boletins de ocorrência em Santa Catarina de desaparecimento, para tentar daqui a pouco ver se é uma pessoa que está desaparecida recentemente, né, para tentar entender melhor. Não foi encontrado ninguém. Agora eles estão em contato com a polícia do estado do Paraná, até porque Campo Alegre fica ali quase na divisa, né, fica pertinho do Paraná. Daqui a pouco tentar saber se alguém que veio do Paraná ou daqui a pouco foi morto aqui, mas era do Paraná, daqui a pouco a família no Paraná está procurando. Outra informação que nós temos é que essa pessoa, esse corpo que foi encontrado, estava com uma lesão no crânio, né? E aí também não se sabe, ainda não se sabe, ainda está se investigando se essa lesão pode ter sido provocada, né, antes da morte, daqui a pouco pode ter sido até o motivo da morte, ou daqui a pouco também feito por animais depois que esse corpo, né, já estava ali nesse local aí, um local, né, no interior de Campo Alegre. Matheus, a gente segue acompanhando essa investigação, que está bem no início, né? O corpo foi encontrado ontem, então a polícia agora vai atrás, primeiro para identificar, né, quem é esse corpo, quem é essa pessoa, tentar entender, daqui a pouco ir atrás de familiares, depois identificar e, claro, né, procurar suspeitos, entender se foi assassinato, o que aconteceu naquele local. Matheus, qualquer novidade, você sabe, né, a gente traz aqui para vocês. Tudo bem, André, obrigado mais uma vez pelas informações.